Bom dia. Quem for chegando, deixando aquele like. Cadê o joinha? Cadê o meu like? Chegou, deixa o like. Vem dar seu bom dia. Bom dia, Maria Cecília. Hoje, perguntinhas simbólicas, valor. Valor simbólico, né? Não tá pagando a pergunta. Só R$ 5, bora aproveitar e fazer perguntinha. Cada 5 superchats vai ter o quê? Sorteio de uma vaga para o ritual de Iemanjá ou São Valentim. Então, bora lá. Deixa eu beber minha aguinha aqui. Já acorda com sede. Vamos esperar mais um pouco. Se você ainda não se inscreveu no canal, se inscreva no canal. Deixa aquele like. Faça comentário. Vai lá assistir a playlist completa com as previsões para todos os signos, que já saiu. E tem promoção lá, tá? Também, toda terça-feira tem cafeomancia, a leitura da borra de café. E toda quinta sai simpatias, rituais, tá? Vai chegando, deixando aquele like. Tô vendo o pessoal chegar e não deixando joinha. Já chega deixando joinha aí pra mim, por favor. Previsões hoje, né? Para comecinho, para o primeiro dia de fevereiro, é, gente? Hoje estamos no último dia de janeiro já, hein? Voou! Dessa vez passou muito, muito rápido. E as previsões para o primeiro dia de fevereiro. Então, bora aí, né? Começar fevereiro com o pé direito, né? Então, vem dar seu bom dia para mim. Tem gente aí e não chegou. Bom dia, Yuri. Então, quem tá aí e ainda não veio, dá seu bom dia para mim. Vem dar seu bom dia. Tá? Vem dar seu bom dia. E quem quiser fazer perguntinhas, hoje é um valor simbólico, tá, gente? Valor simbólico de R$ 5. Mas a cada 5 superchats eu vou fazer um sorteio. Aí você pode escolher se você quer participar do ritual de amor com São Valentim ou ritual da festa de Iemanjá, né? No dia 2 de Iemanjá e dia 14 o de São Valentim. Então chega já deixando aquele like e vindo aqui, né? Dá seu bom dia. E hoje deixando as principais informações aí, por favor, gente. Leia aí. É, o que ele tá deixando, tá? Tá deixando o link do meu outro canal, tá deixando o link da playlist para as previsões para fevereiro, que vai começar amanhã, tá? Tá deixando informações super, super importantes. Então, dá uma lida aí no que ele tá deixando, ok? Então, vem, gente, vem dar bom dia para mim. Eu sei que tem gente aí, eu quero seu bom dia. E aproveita que o valor agora, nesse horário, é só 5, independente de onde você esteja, tá? É um valor simbólico de 5 para você estar tá fazendo aí sua perguntinha. E 5 superchats já tem sorteio. Então, bora aí que tá facinho hoje, né? A cada 5 vai ter sorteio. Então, se a gente tiver 20, vai ter 4 sorteios, 4 vagas aí para os rituais. Olha que maravilha, tá? Nesse domingão, domingão de preguiça, é, todo mundo querendo acordar tarde, né? Pois é, e eu aqui, que 11h03 da manhã, cedo, tô aqui cedo já falando com vocês. Então, bora aí. Deixa eu anotar aqui, Maria Cecília. Gente, vou fazer o possível para fazer a pergunta dentro do balão, tá? Maria Cecília sempre manda fora do balão, é ruim, tá? Ainda mais quando tem muita pergunta. Sempre dentro do balãozinho para me ajudar. Tá? Porque senão eu não vou responder. Tá? Eu acho que o Yuri até colocou aí. Olha lá, o Yuri acabou de colocar. Perguntas devem ser feitas dentro da caixa colorida do Superchat, para as mesmas serem respondidas. Fora do balão, não responderemos. Tá? Então eu não vou responder. Tá? Superchat fora do balão. Então, Maria Cecília, se quiser que eu responda, vai ter que mandar outro dentro do balão. Isso aí é regra da assessoria do canal, tá? Do Yuri. É regra dele, porque para facilitar. Então, tem que começar a mandar dentro do balãozinho. O que vier fora, eu vou aceitar como doação. Obrigada como doação, tá? Cléo, bom dia! Porque senão vira uma bagunça, tá? Então, dentro do balãozinho, por favor. Então, vamos, gente, perguntinhas, ó. 5. A cada 5 superchats tem o quê? Sorteio, tá? E, por favor, dentro do balãozinho, sempre, tá? Dentro do balãozinho para ser respondido.
Se não for dentro do balão, não será respondido, ok? Vou fazer as previsões de hoje para o amor, né? Para todos os signos. Com esse baralho lindo de Dona Sete Sais, foi a Silvana Menezes que me presenteou. Tão perfumado, vocês nem imaginam. Para finanças e trabalho, né? O Jade Lenormand, esse baralho lindo da Carla Souza. E saúde e família com o Kuiper, ok? Então, ó, três baralhos para fazer as previsões. E quem quiser que eu responda perguntinha dentro do balão, por favor, eu responderei com o baralho, tá? Versão estendida, baralho cigano, versão estendida. Então vamos lá, cadê os meus bom dias? Tá? Tem muita gente aí, tem 9 pessoas, só seis likes e bom dia, só tive 3. Então quero mais bom dias aí. Vamos começar? E podem mandar, ó, já temos. Apesar de eu não responder a pergunta da Maria Cecília que veio fora do balão, eu vou. Coloquei o número, o nome dela aqui para ela participar pelo menos do sorteio, tá bom, gente? Então, ó, tem um superchat. Se tiver mais 4, tem sorteio. A cada 5 tem sorteio. Então, bora lá fazer o superchat? Bora doar. Lembrando que é doação, não é valor da minha pergunta, tá? Uma doação aí para mim estar respondendo a sua pergunta e você participando de ritual. Cada 5 respondo, sorteio um ritual para vocês, uma vaga de ritual, beleza? Então vamos lá para o céu astral do dia. Céu astral do dia aí, dia 1 do 2 de 2021, começando aí, primeiro dia, né, do mês de fevereiro, em plena segunda-feira. O Sol vai estar em tensão aí com Marte, vai trazer iniciativa e força para promover mudanças, mas será necessário sair da nossa zona de conforto. Então, podem ocorrer conflitos, de ideias, tensão com a sensibilidade e paciência será possível sanar. Então, vai ter, conflitos de ideias e tensões, mas com muita sensibilidade aí e paciência é possível sanar algum embate, alguma briga, alguma discussão, tá? A Lua fica fora de curso aí e faz um aspecto harmônico com Vênus, que facilita os contatos. E ela sai do curso com os contatos familiares e amorosos, tá? E ela sai fora do curso aí entre 8 e 11 até 8 e 26, só um pouquinho. Aí ela ingressa em Libra. Vênus ingressa em Aquário até o dia 25 de fevereiro, onde os relacionamentos vão precisar de mais liberdade, amizade e espaço para fluírem melhor. Então, Aquário é um signo muito de liberdade. E Vênus ingressando em Aquário não vai estar querendo aquele relacionamento preso, aquelas prisões, né? A Lua em harmonia com Saturno deixa as emoções mais equilibradas e estáveis, tá? Então só tomar cuidado amanhã com o Sol em tensão com Marte, que o restante vai estar tranquilo, beleza? Chegou, deixou o joinha para mim? 11 pessoas na live, só 6 joinhas. Não, chegou, deixa o seu joinha. Chegou, vem fazer sua perguntinha. Obrigado, você que acabou de deixar seu joinha. Muito, muito obrigada, tá? Já temos um superchat. Se tivermos 5, já tem sorteio, tá? Cada 5 tem sorteio. Aproveitem, gente, que esse valor é um valorzinho simbólico, tá? Eu quero que vocês participem. Ou no ritual de amor, vocês podem escolher. Ou o ritual de Iemanjá. Gente, 14 pessoas na live, só 7 likes? Não. Vão chegando, deixando o like, né? Tá aí, ó, metade só das pessoas chegando e deixando aquele like. Então, vão deixar o like, você que não deixou ainda. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva, tá? Responderei pergunta? Responderei. Só fazer uma doaçãozinha, tá? Só fazer uma doaçãozinha pro canal que eu respondo a sua pergunta e você ainda participa aí de sorteio para o ritual. Só eu mesmo, né, gente, para dar presente para vocês. Vamos começar com Áries. Vamos lá para os arianos. Deixa eu beber minha garganta tá seca. Já corto com a garganta seca, gente. Não é ressaca, não, tá? Vamos lá. Peço a minha cigana do baralho. Peço as forças de Dona Sete Saias, Laroê, Dona Sete, Laroê, Laroê, Mojubá, Laroê. Capricha, Dona Sete, Laroê, Laroê, Emojubá. Abre o baralho para todos os signos 1 do 2 de 2021 para o amor, Dona Sete. Laroê. Gratidão, Dona Sete Saias, gratidão, Dona Sete, gratidão,
Gratidão sempre. Para finanças e trabalho. Abra minha cigana, peço meus espíritos guardiões, protetores da minha casa e da minha vida. Peço a minha cigana do baralho que abra o baralho para todos os signos 1 do 2 de 2021. Capricha, cigana. Vem caprichar, cigana. Capricha. Vem caprichar. Gratidão, cigana. Gratidão, cigana. Gratidão, gratidão. Gratidão, gratidão. Sempre. Saúde, família. Capricha, minha cigana. Vem caprichar. Capricha. Capricha para todos os signos. Saúde. 1 do 2 de 2021. Bora, povo. Bora deixar seu superchat. Bora fazer sua perguntinha. Participar do sorteio. Gratidão, cigana, gratidão, cigana, gratidão. Gratidão, gratidão, gratidão sempre. Então vamos lá, começando pro amor, para Áries, punhal no horóscopo cigano. Carta do casamento feliz. Relacionamentos estarão muito bons, principalmente aqueles relacionamentos existentes, né? Aquelas uniões, quem mora junto, quem é casado. Tá? Vai estar um momento muito de muita felicidade. Não vejo novo amor e nem reconciliação. O foco realmente aqui é nos relacionamentos existentes. Aqueles relacionamentos, de repente, estava até passando por algum problema. Eu vejo aqui uma energia bem positiva começando essa segunda-feira aí. Tá? Vamos para a saúde e vamos para finanças e trabalho. Carta dos ratos. Cuidado com perda financeira, tá? Eu vejo aqui perda financeira para você, ariano. Então, ó, nada de negócio arriscado, nada de compras, né, sem pensar, impensadas, nada de estar aí investindo seu dinheiro em algo perigoso. Não vejo um trabalho. Toma cuidado para se você for sair, né, com seus pertences, que pode ser assaltado. Muita, muita atenção, tá? As finanças estão em perigo. Vamos agora para saúde e família. Carta do caixão. Tá falando da família, precisa de alguns acertos, tá? Algumas reformas aí na família para que as coisas fluam bem nessa segunda-feira aí. Em relação à saúde, cuidado com a saúde, tá? Eu vejo o caixão aqui, não vejo ele numa posição positiva, não, tá? Cuidado com a saúde, cuidado aí mesmo, porque eu vejo que pode estar aí sendo acometido por uma doença séria, tá? Então, mudanças na família e a saúde tem pouco de atenção aí, porque pode acontecer alguma coisa séria com a saúde, tá? Bora, meu povo! Perguntinhas só R$5, valor simbólico, e eu quero sortear, já tem um, tá faltando só 4 pra gente sortear aí um ritual, uma vaga pro nosso ritual de Iemanjá ou de São Valentim. Melhor, vou fazer assim, cada 5 eu sorteio 2 vagas para uma pessoa. Então, ó, se tiver 5 superchats, já tem um, tá faltando 4, eu vou sortear as 2 vagas para uma pessoa. Tanto de amor quanto de Iemanjá. Então ficou legal agora. Bora aí fazer seu superchat. Tá? Quem ainda não se inscreveu no canal, se inscreva, deixa o seu like, tá? Deixa o seu comentário. Outra coisa, tem gente que fala assim, você fala demais. Nossa, você fala muito. Gente, é por isso que existe minutagem, tá? Quando esse vídeo ele vai, a gente coloca o vídeo oficial, porque esse aqui recebe um corte no comecinho. A gente coloca o vídeo oficial, sempre tem. A minutagem no começo, né, aqui fixado nas mensagens ou na descrição do vídeo. Então, quem não quer ver eu falar demais, ao invés de reclamar, assista lá, clica na minutagem que você vai direto pro seu signo, beleza? Então, vamos lá pro amor. Lembrando que essas previsões são para signo solar, ascendente e lunar. Vamos para touro, amor. Carta da espiritualidade. Eu vejo aqui bênçãos espirituais nos relacionamentos. Então, pode ser um relacionamento surgindo aí na sua vida, né? Um relacionamento de destino para você que está solteiro, tá? Reconciliação tá boa, principalmente para aquelas pessoas que fez alguma magia, alguma simpatia, tá? Para o relacionamento que estava, né, difícil, eu vejo aí as coisas melhorando graças a algumas orações que vocês fizeram, alguns pedidos que fizeram. Eu vejo aqui uma interação espiritual e as coisas fluindo, tá ok? Lembrando que touro é coroa no horóscopo cigano. Vamos para finanças e trabalho. Carta da raposa. Cuidado com invejas e intrigas no trabalho. Principalmente você que tem seu trabalho, né, já fixo, trabalho em alguma empresa, vai surgir uma fofoca amanhã e você pode ser colocado no meio dessa fofoca. Então, muita, muita atenção para não estar realmente aí, né,
se envolvendo e acabar uma confusão danada. Lembra que o Sol está em tensão com Marte, isso traz iniciativa, mas também traz problemas. Então, fique aí, ó, atento, discussões e briga no trabalho, tá? Pode, se você também trabalha com alguém por conta, se você tem um sócio, pode surgir essa briga. Não vejo um bom momento para novo emprego, não, tá? Vamos, saúde e família. Carta da mulher privilegiada. Eu vejo aqui um presente de alguém, de um familiar aí, que tem um dinheiro a mais, né? Que de repente tem uma questão de privilégio, tem vive melhorzinho, essa pessoa ela vai te presentear com algo, tá? Então pode ser financeiro ou até mesmo um presente. No geral, a família tá boa e a saúde tá estável. Vamos pra Gêmeos, vamos lá, geminianos. Bora, povo, bora aproveitar, fazer perguntinha. Último dia, né, do mês de janeiro. Por isso que eu coloquei perguntinhas assim, coloquei muito sorteio de ritual. Então, vamos aproveitar, né? Aproveita aí, faça seu superchat. Você não está pagando nem a pergunta e nem o número para estar participando do sorteio, tá? A minha pergunta, ela custa R$ 40 lá no WhatsApp. Então, vai lá. Nós também teremos banimento. O pessoal está me perguntando o que é banimento. Banimento é uma limpeza que a gente faz e bane tudo aquilo que a gente não gosta, não quer na nossa vida. Só acontece no mês, ó, no mês. Só acontece uma vez no mês, tá? É na lua minguante. Então, quem quiser participar, o valor é R$ 10. Se você ainda não está no banimento, entre, tá bom? Vamos para Gêmeos. Vamos lá, Gêmeos no amor. Carta de notícias. Eu vejo aqui se você está aí bloqueado, ou você está guardando a notícia de alguém de longe, né? Está te esperando, esperando uma notícia. Então, essa pessoa ela vem realmente desbloquear você ou te dar essa notícia, tá? Então, para pessoas aí que estão aguardando notícias de pessoas, né, que estão longe ou bloqueadas, tá? Essa pessoa te desbloqueia para vocês poderem aí ter uma conversa e, quem sabe, retornar aí o relacionamento amoroso, tá? Também está um bom momento aí para conversas, para relacionamentos sérios, aquela DR, e eu vejo até algumas coisas sendo resolvidas, certo? Vamos para finanças e trabalho. Carta da estrela, amanhã é dia de sucesso, viu? Eu vejo aqui, o que você colocar amanhã, a mão amanhã vai ter sucesso. Então pode estar aí, né, trabalhando bastante e tendo um bom cargo. Pode, de repente, ir atrás do seu emprego ou mandar o currículo e ser chamado. Muitas vendas para você que trabalha por conta. Então amanhã é um dia de sucesso mesmo, para quem quer comprar algum bem, tá? Então o geminiano tá, ó, maravilha aí nas questões financeiras, tá? Vamos para saúde e família. Carta da casa, epa, carta da sala da casa. Ó, você vai estar muito em conexão com a família, a energia está positiva para a família, saúde está estável, né? Tá falando realmente para você, ó, curtir a família, né? Ou assistir um filme, ou se puder, né, dar algumas gargalhadas aí com a família, porque tá positivo aí essa energia familiar. Ok? Vamos para câncer. Quem ainda não é inscrito no canal, se inscreva. Vai lá assistir a playlist depois dessa live, playlist completa com as previsões para o signo para todos os signos para o mês de fevereiro, porque a gente tem promoção lá, vai ter sorteio, mas para isso tem que ter muita visualização. Então corre lá. E se você chegou agora, deixa o seu like para mim, vem deixar o seu joinha. Seu joinha é muito importante. Quer fazer uma pergunta? Eu respondo nesse horário. Só você fazer uma doação de R$ 5. Lembrando que a gente precisa de mais 4 superchats para ter sorteio. A cada 5, eu vou sortear para vocês duas, para uma pessoa, duas vagas. Uma vaga para o ritual de amor e uma vaga para o ritual de Iemanjá. Então, bora lá, meu povo. Não perca essa oportunidade. Pessoal de noite, ó, eles aproveitam. Vamos lá para Câncer? Amor. Carta do homem, vou tirar mais um. Carta. Olha, eu vejo aqui dificuldades nos relacionamentos, tá? Então, dificuldades aí nos relacionamentos com os homens. Então, mulheres câncer aí, pode estar discutindo com o parceiro, né? Ou está começando um relacionamento e não vai dar certo, vai querer uma reconciliação também. Então, aqui mais para as mulheres. Os homens podem ter algum também contratempo, alguma discussão com o parceiro, parceira, mas eu vejo aqui para as mulheres discutindo com os parceiros ou parceiras, né? Então eu vejo aqui discussão, briga. Então segura a onda um pouquinho aí, né? O Sol em tensão com Marte, ele traz essa, né, discussão, essa briga. Então cuidado para não estar, de repente, rompendo um relacionamento aí, né, sério, ok?
ok? Bom para finanças e trabalho. Carta do livro, bom momento aí para quem está querendo trabalhar com estudos, né? É, professor, vai mudar bastante, né? Essa questão de professor, então, pela internet. Então, professores, ou quem está querendo estudar para concurso, fazer um curso novo, está muito positivo para isso, tá? Então, ó, pode até surgir também um novo emprego aí, para você temporário, mas pode surgir. Também vejo aqui um bom momento de você analisar as suas finanças, certo? Vamos para a saúde, família. Carta da grande sorte, da sorte inesperada. Então, ó, primeiro pode surgir alguma coisa aí em família inesperada, alguma alegria, gravidez, algum casamento, alguma coisa inesperada aí pode chegar para você nessa segunda-feira. Então, tá positivo. Saúde também tá positivo, ok? Alessandra Felipe, bom dia! Então, querem fazer perguntinhas? O valor é R$ 5,00. E tá faltando só 4 superchats para a gente poder estar respondendo, sorteando para uma pessoa 2 vagas. Uma vaga para o ritual de amor e uma vaga para o ritual de Iemanjá. Então, bora lá fazer superchat para participar, ter esse sorteio. Quero sorteio, gente. Vamos para Leão agora? Vamos lá, então, para Leão. Vamos lá para Leão no amor. Carta pela porta da rua. Eu vejo separação, tá? É. Eu vejo aí leoninos, né, se separando. Então, eu vejo a porta da rua realmente saindo da vida da pessoa. Então, relacionamentos que estavam aí já pendurando, se terminando, tá? Não vejo novo amor chegando e reconciliações também não. Eu vejo realmente fim de relacionamentos que não estavam bacanas aí pro leonino, tá? Lembrando que tudo que sai da nossa vida é porque fechou um ciclo, né? A gente sofre, claro, muitas das vezes, mas às vezes é necessário, né, para nossa evolução. Então vamos para finanças e trabalho. Carta da criança. Pode surgir aí um novo emprego para você que está aí em busca de um novo emprego há muito tempo. Não está em busca, nada de aparecer. Vejo também. Vejo a possibilidade também de você estar aí abrindo seu próprio negócio e até mesmo uma promoçãozinha aí para quem está trabalhando fixo. Vamos aqui para saúde e família. Olha, eu vejo aqui questões judiciais. Então, eu vejo aqui, de repente, pensão alimentícia, separação, guarda de filhos, tudo relacionado à família. Eu vejo e a justiça acontecendo aí. Então, se você tem, né, alguma causa na justiça em relação à família, vai ter movimentação amanhã, tá? A saúde vai ficar um pouco ansiosa, né? Você vai ficar um pouco ansioso, por quê? Por causa da separação e também dessa questão judicial aqui. Bora, meu povo, quero sortear para vocês. Bora fazer doação. Gente, é uma doação, não é. Vocês não estão pagando pergunta. Doação de R$ 5,00, tá? Para a gente sortear. Tá faltando só 4 para me sortear 2 vagas para uma pessoa só. Então, bora lá. E se você não é inscrito, se inscreva aqui no canal, tá? Se eu falo demais, depois é só assistir, né? A playlist, ó, assistir o vídeo com a minutagem. Tá? É só assistir o vídeo com a minutagem, clicar lá no seu signo, que eu não vou estar falando tanto. Vamos para Virgem? Virgem? Vamos lá para o amor? Carta do amigo fiel do cão. A carta do cão vem falando aqui que amigos podem, né, começar um relacionamento sério aí. Então, pode estar começando um relacionamento sério através de uma amizade. Ou algum amigo pode estar te apresentando para o seu parceiro. Então, tem amor chegando sim, tá? Eu vejo mais companheirismo nos relacionamentos e pode sim ter uma reconciliação com a ajuda de um grande amigo aí do casal, tá? Então, tá positivo para reconciliação, novo amor, principalmente com amigos e, né, companheirismo nos relacionamentos. Vamos para finanças e trabalho. Carta da nuvem. Deixa eu tirar mais uma. Carta do sol. Eita. Olha, eu vejo vocês preocupados aqui com relação ao financeiro. Será que eu vou dar conta? Será que o dinheiro vai fluir essa semana? Né? Será que eu tenho tanto boleto chegando, eu tenho que pagar? Né? Principalmente eu trabalho por conta. Será que vem esse dinheiro? Olha, esse dinheiro chega sim, tá? A carta do sol é a carta do sucesso, da prosperidade e da abundância. Então, vem sim esse dinheiro para você, mas o dinheiro chega até você
Sim, tá? Através do seu trabalho, através de um trabalho, né, temporário, ou você vai fazer alguma coisa para vender, tá? Então esse dinheiro vai chegar, vai cair do céu? Não vai cair do céu. Você vai ter que trabalhar para esse dinheiro chegar, mas chega para você estar fazendo aí aquilo que você necessita. Ok? Bora, povo, chegou, deixa o joinha, vem dar seu bom dia para mim. Adoro responder aqui para vocês. Né? Bom dia, ver quem está conversando, quem está aqui me assistindo. Vem cá, dá seu bom dia. Vamos agora para finanças, ó, saúde e família. Carta do grande presente. Saúde, então, excelente, tá? Pode surgir aí algum presente familiar, até mesmo, né, questão de herança. Vocês que estão aí, de repente, mexendo com o inventário, as coisas não se resolvem, eu vejo se resolvendo aqui, tá? Então, questão familiar que está enrolada, eu vejo né, o destino se encarregando de resolver essas questões e vai ser uma coisa, assim, entre aspas, inesperada, porque vai chegar até você num momento muito, muito bom, né? Um momento muito necessário. Vou para Libra, vamos lá para os Librianos. Carta de amor para Libra. Opa! Carta da vitória. Tava, brigou com o parceiro? Tem reconciliação, né? Tava numa situação difícil aí. De repente, o seu parceiro saiu de casa, né? Tava indo morar com outra pessoa. Eu vejo retornando para casa, tá? Vejo retornando e vocês ficando bem. Ok, Libriano? Também, novo amor pode estar chegando, tá? Então, ó, muito positivo aí para os relacionamentos, certo? Joselma Albuquerque, bom dia! Bem-vinda! Agora para trabalho e finanças. Carta da Cegonha, vem novo trabalho aí, tá? Então, se você já trabalha libriano aí com alguma coisa, pode surgir algo bem legal, alguém te oferecendo, né? Uma parceria, ou alguém te indicando para um trabalho, ou até mesmo, né, mudando de setor, que vai ser positivo para você. Mas eu vejo aqui que vai ter novidades. Então, novo emprego, possibilidade de novo serviço ou novo produto para você que trabalha por conta. Então, tá? É muito, muito positivo mesmo para você. Ok? Vamos para saúde e família. Carta do. Olha, eu vejo aqui muita rigidez familiar, tá? Cobranças entre a família, principalmente do superior, de quem, né, manda na casa. Porque sempre tem aquela pessoa, né, que tá à frente. Ou é pai, ou é mãe, ou é o irmão mais velho. Eu vejo aqui cobrando demais. Então, cuidado para não estar tá batendo de frente com essa pessoa aí, ok? Então, cuidado mesmo para não estar tá batendo de frente com essa pessoa. Saúde, a saúde vai estar tá boa. Mas as questões relacionadas à liderança, principalmente familiar, né, pode ter algum conflito aí de gerações. Deixa eu ver. Alessandra. Ah, você viu, Alessandra, o vídeo dos gatos? Você viu o vídeo dos gatos, onde eu mostro cada um deles? Ah, pois é, estão aqui firme e forte. Até forte demais, né? Porque estão comendo e só engordando. Vamos lá, aqui para Escorpião. Vamos lá, escorpianos, pro. Gente, ó. A pergunta tem que vir dentro do balãozinho, tá? Quando a pergunta não vem dentro do balão, eu aceito como doação, coloco o seu nome para estar tá fazendo o sorteio, mas não é, eu não respondo pergunta, tá? Então, Joselma, você, se tiver sorteio, você vai participar, mas a pergunta eu só respondo com um balão, com a pergunta dentro do balãozinho, tá, gente? É assim que funciona, ok? Vamos lá para Escorpião. Vamos lá, Escorpião, para o amor. Olha, eu vejo aqui amor perdido, amor do passado que não volta, relacionamentos que já foram e não vão voltar. Então, se você está esperando o amor da sua vida voltar, se discutiu, se brigou, se separou, não. Siga em frente porque o amor acabou, tá? Não tem reconciliação. E quem tem seu relacionamento fica estável, novo amor também não. Eu vejo aqui pessoas, né, discutiram, brigaram e querendo aquele reconciliação, pensando que a pessoa vai voltar, ela não vai voltar. Então não tem volta aí para pessoas que terminaram o relacionamento. Vamos para finanças e trabalho. Carta da árvore, está na hora de você trabalhar. É,
Tá desempregado? Vai surgir um emprego para você, tá? Tá parado aí esperando o dinheiro cair do céu? Não vai cair do céu não, viu, escorpião? Ó, mão na massa, tá na hora de trabalhar para quê? Para colher frutos. Então os frutos, né, para ser colhidos tem que quê? Tem que plantar, tem que esperar a árvore crescer e aí dar frutos. Tá na hora de realmente você colocar a mão na massa. Então, vai à busca. Veja que momento ótimo para quem está desempregado procurar o seu emprego, tá? Então, tem que buscar um emprego, ok? Se você já trabalha por conta, eu vejo aqui, né, tendo aí lucro, né, esse trabalho é fixo, pode até as pessoas começarem a te olhar para te oferecer uma promoção. Agora, se você está desempregado, esperando, ah, eu quero que o meu príncipe encantado venha, ou minha princesa encantada, cheia de dinheiro, venha me sustentar. Não existe isso não, tá? Melhor é arregaçar a manga aí e ir trabalhar. Então, saúde e família, olha, tá? Tá falando de pobreza aqui, falta em relação às questões familiares, dinheiro faltando para a família. É aquela questão ali. Tem muito escorpiano que não estão querendo trabalhar, achando que o dinheiro cai do céu e não cai do céu. A única coisa que cai do céu é chuva e de vez em quando avião faz, né, tendo aí catástrofe, mas o que cai mesmo do céu bom aí pra gente é chuva. Então, né, se você tá querendo aí realmente que a sua família prospere, você vai ter que trabalhar, tá? E eu vejo aqui saúde também debilitada, ok? Não vejo a saúde boa aqui não, tá? Então, né, escorpião, tá na hora de mexer aí sacudir e pôr a mão na massa, tá? Gente, eu respondo a pergunta, tá? Só que ela tem que vir dentro do quê? Do balãozinho. Não adianta mandar só o balãozinho sem pergunta, tá? Porque fica complicado. Porque aí o Yuri tá mandando tanto de informação e eu tô fazendo as previsões aqui. Quando a pergunta vem dentro do balãozinho, ela fica destacada pra mim, eu sei, né? Eu vou lá e clico nela e leio. Agora, se o balãozinho vem vazio, como que eu vou responder? Ah, mas eu mandei lá embaixo. Aí eu vou ter que ficar mexendo, às vezes nem acho. Aí as pessoas brigam comigo. Então, quando o balãozinho não vier vazio, você participa do sorteio se tiver. Tá faltando 3 superchats para ter, né? Sorteio. Você participa, mas a resposta da pergunta não vem, porque você não mandou a pergunta no balão. Combinado? Então, vamos agora para Sagitário. Vamos lá para o amor pro Sagitário. Carta da mulher. Olha, eu vejo aqui, ó, novo amor para os sagitarianos, tá? Eu vejo também questões relacionadas à separação acontecendo, tá? Quem tá aí com questão de justiça em relação ao amor, vai resolver aí, vai ter separação, porque tem gente que, né, tá em processo de separação e as coisas não acontecem. Eu vejo acontecendo, tá? Então, novo amor, não vejo reconciliação, de jeito nenhum tem reconciliação, tem novo amor e tem separação aí, né, judicial, ok? Vamos para finanças e trabalho. Opa, carta do coração. Olha, vai trabalhar muito, com muita vontade, com muito amor, né? Vai colocar todo aquele, né, a sua alegria, vontade de trabalhar. Tudo isso você vai colocar aí no seu trabalho nessa segunda-feira, mas o retorno vai ser mínimo, tá? Então, trabalhe com amor, com alegria, né? Com vontade, que, né, você está fazendo aquilo que você gosta. Mas o retorno não vem esperar assim, ah, eu vou trabalhar e vou ganhar muito dinheiro. Não. Tá? Não, então trabalhe, né, com desejo, com paixão, com amor, mas sem esperar grandes volumes de dinheiro. Isso aí é para todos, tá? E eu não vejo aqui um novo emprego. Se surgiu um novo emprego, não era aquele desejado que você queria, mas se fosse você, pegava para não ficar sem, né, dinheiro aí. Então chegou aquele emprego, ah, mas não é isso que eu quero, não. Pega, pega, porque é melhor do que nada, certo? Vamos agora para saúde e família. Carta da mulher. Olha, eu vejo aqui, tá? As mulheres preocupadas, principalmente com a saúde. Então, mulheres sagitarianas vão lá fazer aquele check-up com o ginecologista, tá? Pode ter uma doença aí em relação aos órgãos aí reprodutores femininos, tá? Vejo também preocupação de uma mulher, pode ser aí, né, o chefe da casa, né, a que comanda, a que, né, a que sustenta, preocupada em resolver essas questões financeiras, mas eu vejo sendo resolvido. Então, atenção, sagitarianas, com saúde, né, da saúde íntima e
A preocupação é natural, mas eu vejo você aí conseguindo resolver essas questões relacionadas ao financeiro. Então, nada de ficar estressado. Vamos para Capricórnio. Bora, meu povo, tá faltando só três superchats para a gente poder fazer sorteio. Vou sortear duas vagas, tá? Então tá na hora aí de fazer superchat. Duas vagas para uma pessoa só, para o amor e para Iemanjá. Vamos lá para amor para Capricórnio. Carta da vela preta. Eu vejo aqui, ó, separações. Não vejo reconciliação e nem novo amor. A energia tá bem densa, tá? Banho aí de sal grosso com arruda para tirar essas energias negativas aí. As questões relacionadas ao amor não estão boas, tá? Você está recebendo aí demanda, ok? Lina Costa. Bom dia. Já foi, já estou em Capricórnio. Depois você volta e assiste, tá? Ou assiste o vídeo oficial depois. Vamos lá agora para finanças e trabalho. Tranquilo, tá? Eu vejo estabilidade, eu vejo tranquilidade, não vejo mudanças. Então, do jeito que tá, fica. Vai ser um dia bem pacato, bem rotineiro aí para Capricórnio, que ele até gosta, né? Então, tudo certinho, do jeito que tem que ser, tá? Vamos para família e saúde. Olha, de novo, questões relacionadas à justiça, tá? Justiça familiar. Então, causas na justiça de separação, coisas relacionadas a inventário, testamento, guarda de filhos, pensão alimentícia, tudo isso vai estar aí positivo, tá? Saúde, saúde está estável também. Vamos agora para Aquário, vamos lá, Aquário. Vamos lá para o amor. Carta do sofá preto. Carta do sofá preto vem falando de quê? Vem falando de separações. Tá? E eu vejo aqui, ó, parceiros, quem tem um relacionamento, parceiro doente, tá? Muito parceiro aí doente e, né, o outro não querendo cuidar, deixando a pessoa ao léu. Tem muita gente assim, né? Então eu vejo doença, pode ser, vejo aqui também viuvez, alguém pode ficar viúva aí, tá? Não vejo novo amor e nem reconciliação. Eu vejo que pode surgir uma doença com seu parceiro, né? Ou com você, levando aí realmente a, né, o fim da vida. Então eu vejo viuvez aqui, tá? E aí, se o parceiro tá doente, não larga o parceiro, não. Se você que estiver doente, né, e o parceiro quiser ir embora, deixa aí. Melhor aí um encosto e você, né, eu vejo aqui você podendo contar com outras pessoas, tá? Vamos para finanças e trabalho? Opa, tá aberto aqui os caminhos, tá? Tá ótimo aqui para os caminhos relacionados ao financeiro e ao trabalho. Pode surgir um novo emprego, pode surgir muitas vendas aí para você, você que trabalha por conta, pode surgir aí uma proposta melhor para você que já trabalha fixo. Então, positivo aí em relação ao financeiro. Saúde e família. Olha, eu vejo honra, tá? Lembra que saiu lá doença? Então, eu vejo que se você for abandonado por questões relacionadas à doença pelo parceiro, você pode, né, ter uma ajuda, né? Buscar realmente consolo na família. Eu vejo família aqui ajudando aquela pessoa que estiver doente, tá? Então, a saúde está delicada, mas a família junto, tá? Mesmo que o parceiro, ó, dê no pé. Paula, bom dia! Gente, o que chegou, deixa o like, por favor. Perguntinhas, R$ 5 dentro do balãozinho e eu irei responder. Tá faltando só três para que eu sorteie, gente. Duas vagas para uma pessoa. Uma vaga para o amor e uma vaga para o ritual de Iemanjá. Então, bora aí aproveitar. Vamos fechar com peixes agora. Carta para o amor. Olha, cuidado aí que eu vejo tristeza, melancolia, tá? Eu vejo um pouco de depressão nos relacionamentos. Eu vejo gente sofrendo aí em relacionamento. Relacionamento tóxico, relacionamento que tá trazendo realmente muita tristeza. Pessoa que trai muito, deixa o parceiro triste. Então eu vejo aqui o pisciano triste por causa de relacionamento. Não vejo um novo amor chegando. As reconciliações podem até acontecer, mas o parceiro tem que mudar. Porque não adianta nada ter reconciliação num relacionamento que te traz tristeza e agonia, né? Então, para, pensa, o que esse relacionamento está trazendo para você? Você está vivendo com alegria, né? Está trazendo amor? Se não, é melhor, ó, terminar.
Vamos agora para finanças e trabalho. Olha, eu vejo melhoria financeira durante a semana, tá? Então, quem está esperando aí um emprego pode ser chamado aí durante a semana, ok? Também pode aí melhorar as condições no trabalho fixo. Você que está trabalhando fixo, de repente está num ambiente muito ruim, pode ser mudado de setor e melhorar aí a situação, tá? Para você que trabalha por conta, eu vejo durante a semana as vendas ou o seu serviço, o que for, prestação de serviço, melhorando aos poucos. Vamos aqui para saúde e trabalho. Ó, saúde e família, preocupação, tá? Eu vejo muita preocupação familiar. De repente, algum ente querido tá aí, né? É adoecido. Eu vejo preocupação. Tá deixando até a saúde um pouco debilitada por causa dessa preocupação. Eu vejo estresse, eu vejo ansiedade, tá? Então, ó, tem alguém passando dificuldade? Vai, tenta de uma maneira ajudar. Não adianta ficar ansioso. Se tem alguém acamado, doente, né? Mas já está fazendo tratamento, ore, faça oração para o anjo da guarda, se conecte com o espiritual para as coisas, né, não ficarem tão ruins assim para você. Você está sentindo no seu físico essa preocupação. E isso é ruim, ok? Então, gente, essas foram as previsões para segunda-feira, dia 1/2 de 2021. Hoje tem live à noite, a última live aí do mês de fevereiro, com perguntinhas a R$ 2. E tem muito sorteio, hein? Então, quem quiser participar da nossa live às 20h30 com perguntinhas a R$ 2, espero todo mundo às 20h30, beleza? Beijo para vocês, muito obrigada e tenha aí um ótimo domingo. Às 20h30 estou de volta. Obrigado, fui!